Você está cansado do calor sufocante e do desconforto durante suas viagens de carro? Você busca uma solução prática e eficaz para manter-se fresco e relaxado no trânsito? Então você precisa conhecer o ventilador automotivo duplo Toplar. Com sua potência de 12 volts e design compacto, esse ventilador é perfeito para carros e caminhões. Além disso, ele também é equipado com ajuste para direcionar o ar exatamente para onde você precisa. Potência de 12 volts, para um ar fresco e potente. Design compacto para fácil instalação em carros e caminhões. Ajuste para direcionar o ar exatamente para onde você precisa. Adquira agora o ventilador automotivo duplo Toplar e desfrute de um ar fresco e puro em seu carro ou caminhão.